contratar. Parabéns pra gente ficar sem nada. E eu na hora que vem, ele grita, surprise! Surprise! Não, tchau. Eu gravo, Vitória. Tá estacionando o carro. Qual deles? Eu? Eita! Leni! É top! O papai passou mal com a outra. Aí quando a gente chegar, tu pode Família reunida. Para de chorar, para de chorar! Espera aí, vai pegar o controle pra mim. Pega o controle, Frank! Vila! Pega o controle rápido! Te controla, Leni, pelo amor de Deus! Vamos reto. Abre o portão. Abre o portão. Muitos anos de vida. Aleluia, glória a Deus. Cecília, meu amor, me perdoe, mas se não fosse assim, você não tinha vindo. Eu tinha que matar o velho hoje. Rapaz, eu vou ter que prestar, não. Vai. Esse momento é só um, Zazinho. Você desconfiou, pai? Eu desconfiei que havia um caminhão ali. Ah, desconfiou aqui. Ai, de lá você desconfiou. Caiu, Gente! E eu ainda mandei meter o caminhão todo já aqui. Vocês aprontaram, hein? Me pegaram. Direitinho. A mulher desmaiando, que disse que o pai do velho tava morre, não morre, com o bandanão lá, rapaz. Já tem o problema de casa, te controla, menino. Não fosse assim, eu não via. Então, ele não via, não. Aí, aí o Cezão. Mas dessa vez me pegaram, viu? Olha aí, como é que tá? Ficou tão zeradinho, bacaninha? E aí, pastor, como é que tá o senhor, pastor? E aí, homem de Deus? O gordo do bigode da barba. Fizeram o bigode. É, o bigode e José Bernardo. A Renata tá vindo pra Ramalho. Tá vindo a tropa todo dia dentro, assim, lascando de Samalma pra cá. Tá todo mundo vindo. A Renata, porque tá saindo de Manaus, ela tá fazendo sua manhã que nós ia pra ele. De Manaus. É 53 anos. Tem medo de estar com raiva desse aniversário que não pode. Esse aí eu tava me tremendo todo, tinha medo de ficar com raiva de mim, porque eu tinha velho, mas é uma forma de eu trazer. E não, o velho tá ruim, tá morrendo. Olha esse bigodão que nós mandamos falar em sua homenagem. É o bigodão. Vocês aprontaram, né? O senhor gostou, pai? Vocês aprontaram.
Olha aí, seu bigodinho, você vai você contar pro Bernardo, dá paz muito, eu saio de Boa Vista com tudo. Mandaram lavar os carros, tudinho. Oh, que ele vai me pegar. Quando eu cheguei aqui, eu desconfiei alguma coisa. E a Silvana aqui pra mulher, para de chorar, ele não tinha conta pra você. Mas ele só descobriu bem aqui, porque é no caminhão. Mulher, mas é como eu não quero que você compre, eu não falei, eu não quero saber o porquê. Por que que tá na prisão? Ele. E aí eu disse, vai lá pra mais. Dona Bibi, Dom Bibi, Dom Bibi, lembra da Dom Bibi? Mãe, não, vou tirar foto com eles, vem quando tá tudo arrumado. Vem, pai. Bora tirando, Bibi. Vem, Zé, vou tirar foto. Vitória, tira eu, teu pai e o Zé. Aí bora lá tirando as fotos. Tira a foto quando tá tudo arrumado. É, vem, Bibi.